primeiro do jeito do assim. Bom tarde, aqui nós temos um amigo, um expositor, Arthur Josepa. De bom amigo, nós de Wopat Deporte, e manda o partido de United League entre Aruba Steelers, categoria U18, e também Curaçao Sharks, categoria U18. Agora nós aí vamos para o Pabo, e para o partido de categoria U12, e agora nós vamos começar com o partido de U18 entre Curaçao Sharks e Aruba Steelers. O torneio aqui estava tá uma iniciativa de Foley Thomas com a minha iniciativa para um projeto que está titulado United League e assim une os jogadores de diferentes países para não por intercambiar o nível de basquetebol e também ser reconhecido que o deporte de basquetebol foi em uma idade relativamente young e vai mais arriba. Me serviço que o torneio aqui estava tá muito exitoso e ao culminar com o partido aqui, ou aqui nós estamos aí, por de sala Elroy, no momento aqui nós estamos aí começar com o partido de U18 entre Curaçao Sharks e também Aruba Steelers. Nós estamos quase claro para nós começar. Aqui nós estamos todos a 10 minutos. Ok, Sharks está vindo a bola, o número 9 tem a bola de point guard. Tem a bola, estava um passe para o número 12, o número 12 vai meio, está crossover, está perde a bola, está querendo a bola, tem quase um passe, está se passe para o número 17, o número 17 está vai para um layup, não está foul. Número 13 de Aruba Steelers, a foul, e número 17, e número 17 de Curaçao Sharks, está em 2 free throw. Vai ser para o meu free throw e está falha para o meu free throw. Vai para o de 2 free throw. Está notável que também era os 2 para 1 a favor de Aruba Steelers. Também um passe. Ele vai por um 3 pointer número 9. Score: 3 pointer. 3 pointer de Hopi Leo. Bonita shot. Curaçao Sharks. Não estamos vendo, estou me balando na cabeça. Forma um 3-pointer. Shot. 3-pointer de parte da Aruba Steelers. Nice construção. Ela bota um screen. Tocador subir na cabeça. Ela em passe e ela toma seu shot. Wide open. Score 3-point. Ok, Wega basicamente de. De Aruba Steelers está com a bala e corre. O Tuega Aruba Speed, Nanta Young e não por assim, e Nanta resultando na bom também. Com Nanta vai Aruba Fast Break, Aruba Maria, o Gada com Naya. E com o Tamira, com o jogador de Sharks, não por resolver esse aí. E é para o meu quarto de terminar com Aruba Steelers, Aruba, com o score de 28-5, Aruba Curaçao Sharks. O score também era 32-7 a favor de Aruba Steelers. Também é número 10. Então, assim, um net cut vai a Deng Leop. E o score é partido 34-7. Vai a Deng. Ele sai para fora. Ele dry. Bonita jogada. Ele vai a Deng. Penetrar bonita. E dá um passe no número 10. Com o cut e score na baseline. Bonita jogada. Bonita construção de parte de Aruba Steelers. E não score. Vamos ver se conta um bonita wega, bonita jogada agora. E o gado, assim, na score. Número 17, bom move, o score. Bonita jogada. Número 12, fez aqui, open forte, o rebound. E também mensura, o fast break. O tal qual, o da característica, é time de Aruba. Com nada, o gado, o speed. E na luta, duas, o fast break. Nós também temos o galo aqui, o número 8 do bairro Fast Break. Tem um ano para passar, não está passando. Está cross, minha ding. Bairro vai ser uma andrete e anota. Bonita o galo. Bairro vai passar de um bucket.
En de Aruba zijn allemaal voor. De passeert worden die stil. Je moet je zetten, je zingt erbij. Je Aruba, je de score, Rimon Stil, Bonita. De partij is 51 voor je zwemmen, a favor di Aruba Silas. Dan heb je een passe naar de stil. De jogador nummer 8 di Aruba, de score, Rimon Stil, Bonita, Kuhela, Kasi. Nummer 5 di Carçao, Curaçao Shark, erbij voor een fast break, en de score 2 punten. Je wega de bira 53-21 na favor di Aruba Steelers. De equipe di Aruba está andando tranquilo, andando na wega, o time regulando rebound, Maria Bala, anda brincando por rebound. E o jogador di Aruba a step out, de maneira que o Bala está vai over para Curaçao Sharks. O jogador de Aruba Steelers da Steel, número 8, do Bay Playoff, score fácil, haciendo partido 55-21 na favor de Aruba Steelers. O número 17 da penetrar, buscando contacto, não está foul, e então é 2 free throw. Para tirar, no momento na água. Depois vai ser o primeiro free throw, e tem que ser o primeiro free throw. Haciendo partido 55-22 a favor de Aruba Steelers. O Machete depois vai ser 2 free throw, e tem que haciendo Vega 55-23 na lugar por um free throw. E o partido está chega na halftime. Partido na halftime com Aruba Steelers arriba com score de 55-23. Essa que bala está penetrada, vai baseline, está fake, então essa que bala é para fora, não precisa de interesse a bala, está um bom move, penetrado, com uma lente, está layup, que bala, bonita move, também um passe para o MMA, anda buscar o jogador que está livre, anda usar o passe baseline, está guardando, bom cut, está caneira na rebound de bala, tem um jogador seguro a cor, e se está livre, não está a ser passe, e está algo que está aqui. Curaçao Sharks não a porba dominar, com a fast break, com a Aruba Steelers tem que dominar inteira a vega. O número 5 da o número 5 faz um passe bonito com o número 10, com a câmera de manhã, não está? Entra o número 10 de Aruba Steelers, tem a bala. Está um shot na baseline, bonito shot, e está, não está? Número 12 está na tela. Então, se passa, tem outra banda de velho. Está sendo o número 10 de bala, está passando um bala para fora. O número 18 está penetrando, está vai para o shot. O número 10 tem um shot, está sendo um shot bonita. E anotar, está sendo o score 70-29 na favor de Aruba Steelers.
Daar rebound, nummer 23, Tiabala. En daar is een crossover met een shot. Minota. At the buzzer. Nummer 23, komt niet dat triple. We meiden een turnover, nummer 23. Dan kom je erbij op een fast break. En Tiabala aan de regroep. De buyback, de penetratie, de ballen voor de Purwoodse 3-pointer. En over 23, voor het minst een 3-pointer in KDNW. Dat is een hele faciliteit. Mijn meid die veld aan het attacando. De passe bala. Pa. Nummer 1 en nummer 4 de ballen de Purba. Een 3-pointer. En het is Anota. Sharks. Curaçao Sharks tinha bala, anda ba, anda mesmo formando ataque. Jogador número 9 vai meio, então um passe para fora. Número 8, um passe para dentro. E número 8, tá anotar. Anda na cabeça de Bucket. Eu partido. Tá seguindo o número 23, tá sem crossover, então um passe para fora, tenta penetrar, e está anotado. E temos a vista com nós, mas mira, um superioridade amplio de parte de jogador de Aruba Steelers, que está ganhando no momento na aqui com o score de 92-33 de parte de Curaçao Sharks. Tá dando um partido fora de trampão. Aruba Steelers a imponer e a mostrar na superioridade riba na contrincante de Curaçao. E aceitame a olho reflejado em score com Aruba Steelers ganhando com score de 92-83 de Curaçao Sharks. Rebound. De Curaçao Sharks, também passou de 2 free throw, e para mim ela falha, também por de 2, ela falha de 2 também, também o rebound número 4, da passe bala, também para o layup, número 23 também para o layup, e está anotado, assistindo a partida 94-33, faltando 26 segundos para a partida finalizar. Maneira Aruba Steelers abim para onga assim na que da onga interviega cada momento que não porai um fast break na by fast breaks e não anota um ponto não e não tá onga ribum velocidade bastante alto e não tá anotado também todo momento que não é chance de anotar faltando 3 segundos 2 segundos para vega finalizar pode mirar que já é partido vai finalizar com Aruba Steelers ganhando facilmente com score amplio de 94-33. E o partido da finalizar o Aruba Steelers ganhando de forma convincentemente de Curaçao Sharks com score de 94-33. E essa aqui estava da cobertura de Boa Deporte, cobrindo o deporte de basquetebol de categoria de U18. Com a AB, que é o torneio de United Basketball League, o último partido a chegar no final com o time de Aruba, Aruba Steelers, ganhando de Curaçao Sharks com score de 94-33. E essa aqui estava o Turcos, de Boa Deporte, cobrindo basquetebol. Yeah.